Agendar, número na descrição, link na bio, marque seu horário. Barbearia do Guinho? Barbearia Galos, Galos Barber. Thank you.
É porque temos uma final, rapaziada. Minimiza risco, minimiza risco. Entra forte. Não baixamos da guarda, hein? Não baixamos da guarda. 10 dias, rapaziada. 10 dias pra coroar uma grande temporada, rapaziada. Vamos. Já fizemos a primeira parte. Dá uma banana aí. Deixa afrouxar. Deixa afrouxar. Vamos chegando que tá no lado. Vamos chegando que tá no lado. Vamos lá. Isso aí, Aruná. Levanta. Boa, boa. Essas 2 horinhas deixa a festa lá fora, a gente mantém o nosso ritmo dentro de campo. Boa, boa, mano. Boa. Rapaziada, o Cris falou uma coisa importantíssima. Festa pra torcida, a gente já comemorou. Hoje é dia de trabalho, rapaziada. A gente não tem nada a ver com isso nos 90 minutos. Depois dos 90 minutos nós vamos comemorar. Mas pra isso a gente precisa deixar tudo ali. O torcedor veio aqui nos apoiar e os caras do outro lado estão motivados pra caralho. É um jogo importante pra eles, estão buscando Libertadores e a gente não pode deixar os caras fazerem festa aqui dentro da nossa casa. É isso aí. Quem faz festa dentro de casa somos nós. Somos nós. E pra isso, espírito competitivo. Porque a gente tem muitas coisas pela frente ainda. Temos outra final e a gente não pode deixar cair a peteca, não. Vamos, filho, como a gente chegou até aqui. Vamos lá. Vamos lá, Rever. Pai nosso que sai do céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Vamos lá! Vamos pro 16º, pô. Ei, não podemos entrar desligado não, hein, rapaziada. A gente chegou no nosso objetivo, que era o título. Mas temos mais dois jogos pela frente. E a gente não pode deixar cair. Se entrar no marasmo, pode acabar machucando. Então vamos entrar firme, focado. Não vamos demorar pra entrar no jogo. É desde o início até os 90 minutos. Vamos lá. 1, 2, 3, razão!
Música.